amigos, vamos ver agora um processo chamado texto para vetor. Chamamos o GIMP . Fazemos um fundo . 1280 por 720. Vamos fazer um texto, né? Vamos editar um texto, ferramenta de texto. Vamos usar uma fonte Sans Bold. Vamos usar o tamanho 250. Vamos usar uma cor vermelha. E vamos editar o texto. Vamos editar aqui o texto. Brasil, vamos escrever Brasil. Vamos numa ferramenta de movimentação e vamos movimentar a camada Brasil, deixar mais ou menos aqui nesta posição. E vamos à ferramenta de vetores ou ferramenta de caminho. Ativamos a ferramenta, né? Eu não falei ainda, mas quando a gente ativa a ferramenta de vetores, ela vem assim, aqui na ponta, né? Vem o símbolo do cursor, né? Que é a setinha, e o símbolo da ferramenta, que é uma âncora, né? E mais um quadradinho aqui. Bem, vamos ancorar aqui, né? Adicionar vetor, vamos adicionar vetor aqui e vamos ancorar aqui desse lado, né? Ancoramos aqui, arrastamos a âncora para a linha ficar mais reta e vamos aqui no menu camada e vamos fazer aqui texto para vetor. Quando clicamos em texto para vetor, o que acontece é isso, né? O vetor transporta-se para o texto, assumindo essa configuração. Bem, nessa situação aí, nós podemos fazer modificações. Por exemplo, nós podemos pegar uma linha aqui no B, por exemplo, nós podemos pegar uma linha do vetor e fazer isso, né? Puxar aqui para a esquerda. Aqui no R podemos puxar para a esquerda. No A podemos puxar para a esquerda. No I podemos puxar para a esquerda. No L podemos puxar para a esquerda. E outras coisas que nós poderíamos fazer aqui e não vamos fazer agora, mas você pode fazer muitas coisas aí, né? Porque você futuramente vai ser um designer, né? Bem sucedido, e você vai fazer coisas muito mais bonitas, né? Agora, vamos clicar aqui em seleção do vetor, né? Seleção do vetor e selecionou. Né? Agora vamos trocar de cor aqui e vamos colocar aqui um verde e vamos fazer contornar vetor. E aqui em contornar vetor, vamos fazer esse contorno aqui,
Vamos deixar aqui o valor 10, né? E quando a gente clica aqui, está aí o vetor, né? Mas a gente pode até mudar isso aqui, botar 20. Vamos desfazer contornar vetor e vamos contornar o vetor novamente. Vamos botar 20 aqui, que fica... fica mais bonito. Contornar vetor, ele está aí. Com o valor de 20. Né? Com o valor de 20, aqui você vai para... você vai para seleção nada, vai seleção nada, não é? E vai para uma outra ferramenta neutralizadora e pronto, e aí está seu texto, não é? O texto confeccionado de acordo com o que você fez anteriormente. É. E aí está o texto para vetor, como é que é feito. É. Ainda tem mais coisas a falar, mas nós vamos fazer isso no outro vídeo futuramente. Até mais ver.